Fala aí, seus comédias! Eu, Choquito 10, estou aqui mais uma vez com vocês para mais um vídeo do nosso canal Texugo de Mel, mais um vídeo de reação. Agora, uma indicação do nosso mano Jundi, lá nos comentários do canal. Ele pediu para eu estar reagindo a César vs Drizzy, duelo de MCs nacional de 2017. Como eu já comentei no vídeo que eu fiz do César e do Menor, eu tava nessa final, não tinha conhecimento ainda de como seria o mundo de reações e afins, né? Então não gravei nada, tem algumas fotos que meu primo tirou, que ele tirou com o Djonga, com o César, com o Cris, eu acho. Mas ficaram no passado, né? Eu pedi pro meu primo lá, pra ele procurar lá, que ele está morando agora na Itália, pra ver se ele consegue mandar pra mim algumas fotos que eu me tá mostrando para vocês. Mas é muito bom relembrar o que se passou lá no evento, né? Porque a gente tava, mas você, quando você tá lá curtindo na vibe com a galera, é muito difícil você lembrar das coisas, assim, a química, né? Saber quem venceu, que rima foi e tudo mais. Então a gente pode aqui relembrar junto com vocês. Então eu agradeço aí a indicação do meu mano Junti. Obrigado, seja bem-vindo ao canal, meu irmão, tamo juntão. E agradecer também ao nosso novo inscrito no canal, o Boa Ventura BR. Boa Ventura BR, muito obrigado pela inscrição e pelo apoio, meu irmão. Seja muito bem-vindo à família Texugo de Mel. Espero que você esteja gostando do canal. Espero que você esteja gostando do nosso conteúdo. Tem conteúdo variadaço aqui no canal. E você pode, com certeza, um deles vai te agradar. Inclusive, eu estou gravando sobre o meu inventário do CSGO. E espero que vai ficar um vídeo muito bacana para vocês, beleza? Mandar aqui também um salve pro nosso mano BWCon. Esse aí já é figurinha carimbada aqui do canal. Um cara parceiro do canal, já da família mesmo. Sempre tá comentando, dando um like. O vídeo sai lá nos primeiros a chegar com um comentário, chegar com um salve lá, agradecendo pelas reações que ele pede, às vezes a gente faz aqui. Então, cara, agradeço demais aí, BWCon. E tamo junto, cara. Vamos nos adicionar aí no Discord, ou se você jogar CSGO lá na Steam, pra gente estar podendo ter um contato mais próximo, meu irmão. Muito obrigado, seja de casa, família, a casa é sua, beleza? Também, cara, manda um salve pro meu mano Lil Mask, meu querido Lil, amigo meu que eu fiz aí do CSGO. A gente tem um grupo lá, os malucos do CSGO, que a gente faz uma jogatinha ali na madrugada. Então, Lil, salve, meu querido, seja muito bem-vindo, você já é de casa também, né? Seja muito bem-vindo ao canal aí, um salve pra você, obrigado pelo carinho. Tudo que você falou pra mim no comentário, cara, agradeço demais. Que Deus possa abençoar não só eu no canal, mas a todos vocês que nos acompanham aqui. Então somos 175 pessoas, amigos de família, que se precisarem de mim, só mandarei que eu estarei aqui para ajudá-los, em oração por cada um de vocês que está fazendo parte da história desse canal, que se Deus quiser vai ser um canal ainda muito grande, mas não é por causa de sorte, é por causa de trabalho duro, não é não? Então beleza, deixando salves aí pra galera que pediu, os inscritos e a indicação, vamos para o vídeo. Minhas redes sociais estão aqui na descrição para você me acompanhar mais de perto. Se você quiser, tem Discord, tem Twitter, tem grupo na Steam, tem o perfil da Steam aí pra você pedir uma assinatura. Deixa o seu perfil aí, pede uma assinatura que eu vou deixar a assinatura pra você lá, beleza? Se quiser jogar também um CS maroto, também tá aí. Então é isso, galera. Sem mais delongas, vamos com a nossa caneca de café, nosso pedaço de queijo, que aqui em Minas vocês já sabem, é café, é queijo e poucas. Bora! Vamos lá! O Glazinho já apareceu na voz. Meus amigos! Vocês que vieram de todo o Brasil para acompanhar, cara, esse tal feliz, de duelo, cara, nacional, de... vocês estão prestes a ver aquilo da batalha que vai de rimas, ser do rap, a maior batalha de ser todos aqui os Minas Gerais, tempos e até CMBH. Aqui. A minha esquerda tem alguns meses, quase um ano em BH com minha tia, com meus primos. Uma pergunta pra vocês, e BH é o que a capital, acontece aqui? Né, mano? O que acontece aqui? Duelo de MCs. O que acontece aqui? Duelo de MCs. Sem falar que um dos representantes aqui da final é o Drizzy, que é de Minas Gerais, né, de BH. Então, tamo juntão. Galera de BH aí, Minas Gerais, um salve pra vocês, mano. Ei. Tamo junto, misturadaço. Vem, vem, levanta a mão e vem, levanta a mão e vem. Ó. Yo. Então vem com nós, levanta a mão, família. Eu boto pra ferver e a minha mente engatilha. Pronto para tirar daqui, ele é pequeno e corajoso. Tem
pena que cê não é um Davi. Por isso César vem pra estremecer sua fé. De frente pra mim, cê sabe que não fica de pé. Então dá marcha ré, te atropelo nessa pista, mostrando como faz. Essa aqui é minha conquista, entendeu? Olha com cara de mal, não se frustra. Eu nasci no tiroteio, sua cara não me assusta. Cê pode até me encarar nessa parada, mas quando o Mike liga, cê sabe que toma porrada. E eu sei que a favela sente minhas palavras, pois não sai da boca, isso sai da minha alma. Mas calma, que o César chega e aplica, pois hoje a sua alma vai. Pena que o corpo fica, o César vem botar fogo na pista. Mano, acabando contigo logo. O César é muito pesado, né, mano? Vários elementos, isso aqui é muito lírico e muito... Pra acabar com o MC que nunca tem potencial. Tem muita raiva hoje na rima. Essa galera que fica pendurada ali, galera, é o pessoal que faz malabarismo, cara. Eles ficam ali pendurados, às vezes quando eles descem, sobem. É muito massa, cara. Você é cabuloso pelo tiroteio da favela. Eu sou a quebrada, eu nasci de Nelson Mandela. Aê, cê tá vendo por que você é uma vaca? De pato com Mandela, troca a raiz de palpata. Aê, e quer dar um papo que minha alma sobe. Sabe por que, meu mano? Pra mim você é um esdome. Minha alma sobe, porque eu rimo na batida. Eu ganhei o nacional e minha missão já foi cumprida. Aê, você falou que é cessa. Infelizmente, mano, agora cê me estressa. Você me entende? Seu papo não é poesia. Seu tiroteio foi com bala, mas não aguenta minha ideologia. Então, aprende qual que é rima no beat. Eu sei que você é o MC que tem limite. Falou na minha alma, meu corpo ficou animal, porque eu represento o espiritual, não quero prêmio carnal. Cusão, deu papo que ele é o César e não me estressa, porque você chegou aqui e deu conversa. É o César imperador e tá em crise. Quem tem peito enfrenta ele, quem não tem medo da morte, feita o Drizzy. César foi bem, mas o Drizzy respondeu à altura. Eu acho que o Drizzy ganhou a primeira, na minha opinião. É o Drizzy, chega mostrando a rima prática. Falou de tiroteio, é mais um homem sendo um escravo da máquina. Cê não entendeu? Parceiro, sua rima salva. Quem não merece fama sempre vai com as minhas palavras. E ainda quer um papo, cê não é um sagaz. Pode que com tiroteio minha palavra machuca bem mais. Você é o César, você não é cabuloso. Enquanto vira a vibe, eu vou virar o seu pescoço, cuzão. Porque não entende essa noção. É agressividade total, alucinação. Boné do Megão, cê não entende, essa é tortura. Aqui é BH, é máfia suína. É loucura, putão. Não entende, esse é o papo. Por isso que você é um MC Minas. Tá bem boato. Aê, esse papo é torto. Ele é o cuzão. Caiu aqui, Santé tá morto, filhão. É isso que eu me expresso. Sabe que sou. Jogou pra torcida, né, cara? Puta em BH, mas foi bonita rima. Seu papo não dá pauta, pode uma bater continência. Minha patente é bem mais alta. Segue azul, independente do lugar que esteja, independente da série que esteja, nós somos cozido. Cruzeiro é cruzeiro, sempre será. Satisfação, César chega e você evapora. O seu erro foi cantar vitória antes da hora. O César de bike se acostuma. Você cita as referências, eu trabalho pra virar uma. Então volta pra casa, agora eu te ensino. Acabando com esse cara que eu sei que é um girino. A patente é alta, diz é um menino. Só que eu sou bigode grosso, você é só bigode fino. César te derruba, você pode pá. Você fala muito aqui, mas não pode representar. Você sabe que eu faço a rima pra impactar. Você só ganha puxando o saco de BH. Cuidado com o que você fala aqui, amigo. Você sabe que isso aqui é nosso amigo. Que teve uma... São 10 anos de família de rua. Essa família não é só sua, a família é minha e sua. Eu lembro que teve uma tretinha dele ter falado de BH, então foi isso, a galera começou o burburinho, né? Que ele tinha falado mal de Belo Horizonte, ficou a galera... A mesma rima do ano passado. A galera ficou bolada, velho, com o César na plateia, né? Por um momento, assim, né? Começou a comentar que ele tinha tirado o sarro de BH, falado uma coisa de BH, a galera da região ali, né? Ficou bolada com ele, só que depois viu que era rima, né? Que ele só respondeu que realmente o Drizzy puxou o saco ali de BH, então... Ficou tudo bem no final. Mas deu um conflitinho. Deixa eu pegar aqui. Eu acho que terceiro. Pra mim é terceiro. Terceiro tranquilamente pra mim. Pra mim terceiro. Respira. Porque o Drizzy veio pra mim melhor nas duas, mas a primeira foi meio balanceada. Vocês voltaram terceiro, Bárbara Suíte. Voltou terceiro round. Coloca a sua mão pra cima e vem de barulho. Pra uma final, cara, sem terceiro round é muito ruim. Aproveitar o máximo dos MCs, né?
Pra mim, a primeira foi Equilidade, a segunda foi Vida Brisa. Tá tranquilo, eu digo pra você, só ataca de imperador. Pra mim isso é rima clichê, mas pra te responder, eu faço hora extra. Eu vim de Roma pra matar nesse mendigo a besta. Então volta pra casa, pois isso você não faz. Você fala muito, é uma pena que cê não faz. Cê tá entendendo? Por isso que você é infantil, você dá salve pra quebrado, eu represento o Brasil. Eu não sou metido a besta, pra mim você é um moda. Eu só sou metido em matar quem me incomoda. Aê, deu um papo até de imperador, só que o Dri é cabuloso, eu vim imperar sua dor. Você não entende? Pra mim ser um sequela. Fica com seu império, que o Drizzy é o porta-voz da minha favela. Ai, você é um César, seu cuzão. Hoje eu te bato, quebra, ainda rouba o seu coração. Não rouba meu coração e vá além, porque o meu império é de rima, coisa que você não tem. Então cuidado, meu parceiro, você pode vá, você fala de quebrado. Eu tenho ela no olhar, eu tenho ela na minha alma. Ainda vou além de conteúdo, rima e flow, o dobro que você tem. E aí, pega, sabe que pode pá. Se mano, você quer batalhar, tá com a cara pra tá... me estapear. Pra e mim agora você tá só grita e acha que é agressivo. É igual sua aula, late muito e no fim é inofensivo. Então volta pra casa, pode pá. Responde o que eu ataquei e vê se para de gritar. Você não entende, meu mano, locomovendo. Você é tipo monstro esse ar. Eu falo bui e você sai correndo. Aê, você não entende, meu papo aqui é de aula. Eu sou um monstro raivoso e você me tirou da jaula. Tá tranquilo, meu parceiro, pode pá. Você tá fora da jaula, eu tô aqui pra te peidar. E aí? É aí que você se ilude, tá ameaçando demais, só que eu não vejo na sua atitude. Ele tá pra me peidar, só que o cara não é cabuloso. Vem de peito aberto que eu vou voar no seu pescoço. E aí, você não entende? Pra mim, seu prepotente, eu vou acabar com a sua vida, ainda vou mudar sua mente. Fechou, que fechou. Caramba, só quem curtiu essa batalha, coloca a difícil, mão pro alto, mano, difícil, muito barulho. Difícil demais. O bagulho ficou aí, louco. Difícil demais, assim. E minha pressão até caiu. Nossa, mano, essa aí ficou, ficou bolada, hein? Cara, sendo sincero, antes de ver o resultado, eu sei que o César ganhou porque eu tava lá, né? Mas é, eu acho eu que nos mínimos detalhes, o Drizzy respondeu melhor, cara. O César mereceu durante o campeonato todo, o nacional inteiro, o César foi muito bom. Mas nesse terceiro round da final, se eu tivesse lá, se eu tivesse lá, é lógico, não estou desmerecendo os juízes nem o César. Se eu tivesse lá, eu daria esse terceiro round pro Drizzy, cara. De coração, sendo muito sincero. É o seguinte, mas foi muito merecido o César, velho. Independente do que acontecer. César, máximo respeito, cara. Depois desse nacional, o César voou. O evento saiu, tipo assim, melhor do que eu imaginava, melhor do que eu sonhei. Melhor do que todo mundo já sonhou, tá ligado? Foi bem teve louco, mano. Poucas desavenças. 24 não estados. Não tivemos confusão grande nenhuma, assim. Nem por um assim, que a galera tá meio bêbada, assim. E sempre só dois tem disputaram essa um final. Eventinho, e assim, só um vai levar o prêmio. Inesperado, né? Mas até a polícia elogiou, cara. Aqui, vocês evento têm que levar essa experiência pra alma. Nacional, cara. Quem puder ir, velho, vá. Quem puder ir no Nacional aí, vá. Aqui em Belo Horizonte conhecer a cidade, né? Era bom se pudesse conhecer o estado inteiro, né? Porque Minas é bonito de ponta a ponta. E a comida de Minas, meu irmão. Senhoras e esquece senhores. Esquece. Se você estiver em qualquer lugar do Brasil, venha a Minas Gerais fazer um tour pela gastronomia que você não vai se arrepender. Agora meu irmão é com melhor vocês. Comida do Brasil é de quem Minas vota Gerais na minha esquerda em Drizzy. Sem mais. No Brasil de barulho. A galera em peso botou o Drizzy, mas se bem que tem muita gente de BH, okay, né? Então okay, é meio difícil você conhecer contar a galera, né? Porque a galera tem muita gente de Belo Horizonte. Assim, na o Drizzy é de cá, né, mano? Não pra cima e barulho! Ok. Pra mim, não, a plateia é do Drizzy, né? Apesar de que os dois tiveram grito, mas o Drizzy ganhou na plateia. Mas é difícil, a plateia senhoras e senhores, do local é difícil você contar. Um voto pra César e um voto pra Drizzy. Bárbara Suíte. Voto de Bárbara Suíte vai pra César. César é o grande campeão do duelo de MCs Nacional. Nossa, foi merecido. César ficou muito emocionado, velho. Galera, desculpe o probleminha que meu celular que eu uso de webcam aqui, ele caiu do pedestal e bagunçou toda a formatação aqui, beleza? Mas, pô, velho, máximo respeito aí a capital do meu estado, Belo Horizonte.
capital aí, sede do meu time de coração, Cruzeiro Esporte Clube, que dá essa alegria para nós mineiros de ser a sede do Nacional das Batalhas de Rima de todo o Brasil, né? A gente vê todos os estados representados na Batalha de Rima, pessoas de todo o Brasil juntas ali no viaduto. Então, máximo respeito aí ao Douglas Dean, que organiza tudo isso. Tive um prazer de bater um papo já com o Douglas Dean. Cara, muito gente fina, é fera, o cara muito humilde, né? Máximo respeito aí todo mundo da batalha da família de rua aí, todo mundo correndo atrás de espalhar a cultura, né? Falar do César e do Drizzy, foram duas pessoas aí que mereceram estar na final. O César veio bem todo o campeonato, mas na final achei que o Drizzy foi um pouquinho mais agressivo e poderia ter sido sim campeão no final, na minha humilde opinião. Mas o César dispensa comentário, eu tive depois dessa final como o cara voou, né? Então é isso, galera, essa é a minha humilde opinião sobre o som, gostei demais. Por favor, me indiquem mais batalha de rima, adoro batalha de rima, gosto muito de ouvir. Aqui em Timóteo tinha no Coliseu aqui umas batalhas aqui da cidade, a batalha do Coliseu aqui de Timóteo, Minas Gerais, bem no interior, pra você ver que até o interior tem batalha de rima, só que hoje em dia é bem difícil, né, velho? Coronavírus e também a galera, depois da modernidade do celular, ficou muito de em casa, muito nos games e não saia mais pra curtir esses eventos, mas máximo respeito a todas as famílias de rua aí de todo o Brasil, beleza? Então é isso, galera. As minhas redes sociais estão na descrição, como você já sabe. Deixa um comentário aí pra ajudar o canal. Se inscreve no canal, dá um like, vem pra família Texugo de Mel, porque aqui só tem coisa boa, beleza? Então me despeço de vocês com meu copo de café e meu pedaço de queijo, porque aqui em Minas você já sabe, é café, queijo e poucas. Um abraço!